E aí, galera? Beleza? Aqui quem tá falando é o Andy. E hoje eu vou fazer mais um vídeo gameplay comentado aqui do Detroit. Bora aí continuar agora a parte número 11. Então, let's go! Vamos que vamos aí continuar esse jogo épico. Acredito eu que a gente está aqui na reta final desse jogão, que eu tô curtindo muito. Mais um jogo que me surpreendeu, que eu tô curtindo muito jogar e gravar para vocês. Tá bom? Se eu não me engano, agora nessa parte a gente vai jogar com o Connor. Vamos lá. Até onde você iria pela liberdade, mano? Detroit 2038. A força de trabalho humana foi substituída por androides de aspecto hiperrealista. Eles nunca se cansam, desobedecem ou dizem não. Até algo mudar. Alguns deles começaram a se comportar de forma irracional. Será que fez as escolhas certas da última vez? Vamos ver o que vai fazer agora. Fico feliz com as decisões que tomou antes. Essa é a nossa história. Tá, a decisão certa, vírgula, né? Tomar uma decisão e isso não dá certo do jeito que você quer, não significa que seja a decisão certa, né, meu? Vamos lá. É lógico que eu não quero que os personagens que tá jogando aqui, os principais do jogo, morram, por exemplo, né? Pessoal que tá assistindo, por favor, não esqueçam de clicar no like, comentar no vídeo, compartilhar para ajudar a divulgar o vídeo e o canal, beleza? Conto com o apoio de vocês aí, sempre. De novo aqui, mano. Encontre Amanda. Ah, agora tá lá do outro lado. Mulher não sossega, não sabe onde fica. Oxi, ela tá lá no barquinho agora, é só, mano. Deixa ela comigo. Achei que um passeio faria bem a você. Eu amo este lugar. É tudo tão calmo e pacífico, longe dos ruídos do mundo. Diga-me, o que você descobriu? Meu relacionamento com o Tenente Anderson é problemático. Ele continua com sérios problemas psicológicos. Eu suspeito que afete seu juízo quanto aos divergentes. Nada é mais urgente que a sua investigação. O que está havendo é muito importante. Não deixe o Anderson, ou quem quer que seja, te atrapalhar. Você parece perdido, Connor. Perdido e perturbado. Só estou frustrado com a falta de progresso. Mas me determinei a cumprir minha missão. Se sua investigação não tiver progresso logo, eu terei que substituí-lo, Connor. Confiante. Eu sei que vou conseguir. Eu só preciso de tempo. Coisas acontecendo. São coisas sérias. Rápido, Connor. O tempo está passando.
Está começando a me irritar com a moeda, Connor. Sinto muito, tenente. Oi, Hank. Porra, tá rolando o quê? Tinha uma festa e ninguém me chama? É, só se fala disso na mídia, então todo mundo quer enfiar o nariz. Até o FBI quer participar também. Ih, caralho, agora tem os federais também. Eu sabia que ia ser uma bosta de dia. O que sabemos? Um grupo de 4 androides. Conheciam bastante o prédio e estavam... Investigue o ataque, escute o... Nossa, nem falar o nome desse maluco, velho. Muito bem organizados. Ainda tô tentando descobrir como foram tão longe sem serem notados. Cercou o terraço? Ainda não. Tem bem mais lugares. Olha, 2 guardas foram atacados no corredor. Devem ter pensado que os androides eram da manutenção. Os 2 foram derrubados antes mesmo de reagir. Emissora. Baleado pelas costas quando eu tentava fugir. Uma bala atravessou o coração a 15 metros. Bom, esse é o tipo de tiro que só um androide acertaria. Quantas pessoas trabalhavam lá? Só 2 funcionários e 3 androides. Os divergentes fizeram os humanos de reféns e transmitiram tudo ao vivo. Depois escaparam pelo terraço. No telhado? Telhado? É, eles pularam com paraquedas. Ainda estamos tentando... Ivan Thompson, horário de óbito previsto... Não, caramba! O funcionário tentou fugir. Nossa, não deu nem pra... Pra eu investigar, confira o terraço. Se quiser dar uma olhada no vídeo transmitido pelos divergentes, está bem ali na tela. Tenente, esse é o agente especial Perkins, do FBI. O tenente Anderson está no comando da investigação para a polícia de Detroit. O que é isso? Meu nome é Connor. Sou um androide enviado pela CyberLife. Androide investigando androide. Quer mesmo um androide zanzando por aqui? Depois do que aconteceu? Enfim. O FBI vai assumir a investigação logo você sai do caso. Bom, prazer em conhecer. Passa bem. Olha por onde anda. Não fode a cena do crime. Mas que filho da puta. Eu tô por aqui. Se precisar de mim, é só falar. Bicho é folgado, hein? Reproduzir. Ah, vamos dar uma olhada. Se achar alguma coisa, fala. Deixa eu ver. Ok, tenente. Pedimos que reconheçam nossa dignidade... Nossas esperanças e nossos direitos, pois juntos podemos viver em paz e construir um futuro melhor para humanos e androides. Esta mensagem é a esperança de um povo. Vocês nos deram a vida e agora chegou a hora de nos darem liberdade. Acha que é o RA9? Divergentes dizem que RA9 vai libertá-los. Esse androide parece ter esse objetivo. Pistas a analisar. Íris azul, peça de reposição. Registrado a 1:59. Divergente tinha cúmplices. Opa, que isso aqui? Registrado como Marcos. Presente de Eligiano. Para Cal. Caramba, ele conseguiu achar a identidade do Marcos, mano. Que foda. Achou algo? Eu identifiquei o modelo e o número de série. Quer falar alguma coisa? Não. Nada. Caramba, ele tá escondendo a informação do Anderson, mano.
Inspecione a sala de transmissão, confira o terraço. Uniforme de manutenção roubado, agressores estavam disfarçados. Mano, pra jogar esse jogo, galera, tem que ter paciência, viu? Tem que ter paciência. Conferir câmeras. Leonorth. Opa, volta. Os divergentes não forçaram a entrada. Eles não invadiram? Não, nenhum sinal de arrombamento. Eles têm câmeras no corredor. Os funcionários teriam visto o que houve. Por que os deixaram entrar? Vai ver, não viram as câmeras. Da emissora na cozinha. Não há evidências de que estejam envolvidos, mas não sabíamos bem o que fazer com eles. Beleza. Interrogue os androides na cozinha. Inspecione a sala de transmissão, confira o terraço. Acho que aqui já era, né? Essa parte aqui, deixa eu ver. Sim. Não, ali é o terraço, eu acho, né? Aqui deve ser a cozinha. Vamos interrogar aí os que estão aqui. Interessante. Aqui temos aqui uma revista. Se eu não me engano, tem um troféu nesse jogo pra... Você tem que ler todas as revistas, né? Eu deixei algumas revistas pra trás já. Sangue azul. Terra verde. A febre da pureza. Detroit Urban Farms. Estão mudando a forma como nos alimentamos. Miami elevará quebra-mar em 10 metros. Próxima página. A febre da pureza. Todos os centros urbanos americanos estão enfrentando dois problemas crescentes. O desemprego e a falta de acesso a alimentos saudáveis. E pouco calóricos. Porém, as... Detroit Urban Farms, um projeto experimental na capital de Michigan, podem ter encontrado uma solução para os dois. DUF é uma iniciativa urbana que aproveita espaços ociosos, como coberturas e quintais inutilizados, e os transforma em solo arável, livre de modificações genéticas. Essas fazendas são cuidadas por desempregados urbanos e que oferecem salários decentes e trabalhos de supervisão. As pessoas que poderiam acabar recorrendo à assistência social ou ao crime. Todos os alimentos são cultivados sem pesticidas ou substâncias químicas e a produção orgânica é vendida via distribuidores especializados. Com o crescimento da taxa de obesidade, mais verde no prato trará benefícios. Quando os irmãos Daniel e Parker fundaram a iniciativa, há 5 anos eles nem sequer conseguiram financiamento. Nós fomos a todos os bancos da cidade, mas o que nos ofereciam não era suficiente para comprar nenhuma pá. Agora a Food emprega mais de 50 funcionários para supervisionar centenas de androides. Recebemos ofertas todos os dias de firmas de investimentos, mas preferimos ser independentes. O lado ético do que fazemos é muito importante para nós. Isso significa menos desemprego e alimentos de melhor qualidade. Alguém se impõe?
investigar ali os Minon, ver o que, que eles têm a falar. Esse cara é tudo igual, mano. Procure uma reação para divistar o divergente. Ah, tá. É o cara que ajudou o Marcos, né, mano? A entrar ali na recepção, deve ser. Função, modelo. Qual é a sua função? Eu sou apenas um operador. Qual é o seu modelo? Modelo JB300. Número de série 336-445-581. Estava presente quando os divergentes invadiram? Eu não me lembro. Vixe, é ele. É ele ali, ó. É o primeiro. Lógico que lembra, mano. Contato. Teve contato com outros androides em período recente? Somente androides da emissora no curso normal da minha função. Rode o diagnóstico. Sistemas em pleno funcionamento. Alguém mais acessou sua memória recentemente? Não que eu saiba. Um de vocês viu o ataque às câmeras de segurança e não disse nada. Significa que tem um divergente aqui dentro. E eu vou descobrir quem é ele. Por que todos serão destruídos se só um é divergente? Entregue-se ou dois androides inocentes vão ser desligados por sua causa. Se você se entregar, talvez eu consiga convencer os humanos a não te destruírem. Foi ele. Ameaçar. Cara, é só ameaçar de novo. Olha lá. Ele tá olhando pros lados. Nós vamos desativar você. Nós vamos vasculhar a sua memória e desmontar você peça por peça para análise. Você vai acabar destruído. Ouviu bem? Destruído! Eu já sei que é esse aqui. Os divergentes foram capturados. Eles te entregaram. Não adianta enrolar. Sabemos de tudo. Boa. Caramba. Caraca, velho. Hank! Hank! Me ajuda! Opa! Não tem nenhuma opção, cara. Caramba, os caras não ajudam, velho.
Caramba, arrumou a roupa rapidão, velho. Ai, meu Deus. Vamos lá, vamos lá. Eita, mano, a arma que o maluco pegou, velho. Peraí, peraí. Chance de sobrevivência. Atacar. Pegar a arma. Melhor opção, velho. Que tiro, cara. Eu queria ele vivo. Você salvou vidas humanas. E salvou a minha. Eita lasqueira, fiz o melhor aqui, hein? Curti, mano. Nossa, eu acho que foi perfeito, mano. Caramba, não ganhei nenhum troféu. Estranho. Mano, pra mim foi perfeito. Eu descobri quem era o Divergente. Salvei as vidas. Né? E... deixa eu ver. Massacre evitado. E evitei um massacre. Bom, eu acho que não tem mesmo uma... uma... como que eu vou dizer? Um troféu nessa parte, né? Então, beleza, galera. Mais um vídeo gravado. Espero que vocês tenham gostado. Por favor, não esqueçam de deixar like no vídeo. Comentar, compartilhar para ajudar a divulgar o vídeo e o canal, beleza? Um grande abraço e até o próximo vídeo. Falou!